在关注。Amém. Glória a Deus. Eu quero saudar a amada e querida igreja com a paz do Senhor Jesus. Bem-vindos. E nós iremos desde já dar início à abertura do nosso tempo com Deus. Deus abençoe a sua vida. Assim que nos assiste via online, tem clicado Assembleia de Deus, Ministério Cristo para as Nações. Deus abençoe. Celebrando a Deus nesta noite conosco, abra o seu coração. E sua expectativa coloque nas mãos do Senhor. Saiba que Deus tudo pode intervir em favor divino sobre o seu querer, no querer de Deus sobre a sua vida. Deus abençoe, o Senhor te fortaleça. Receba um abraço com muito carinho, muito amor em Cristo Jesus. Louvemos e adoremos ao Senhor. Senhor nosso Deus, obrigada pela Tua doce presença. Obrigada porque estamos diante de Ti, diante do Teu altar, diante da Tua pessoa maravilhosa, a qual é digna de receber de cada um de nós o louvor, a honra, a adoração. Senhor, nós Te agradecemos pela oportunidade que nos concedes na noite do dia de hoje poder celebrar o Teu nome, poder, Senhor Deus, quebrar em nós, Senhor Deus, o selo, o lacre, quebrar o nosso vaso, crendo que a Tua presença, o cheiro glorioso do poder do mover do Teu Espírito encha este Teu santuário nesta noite. Senhor nosso Deus, em Ti nós aguardamos ver operações de sinais, de prodígios, de maravilhas, pois aguardando estamos o cumprimento da Tua palavra, a qual está sendo, Senhor, direcionada para conosco, a Tua noiva neste lugar. Senhor nosso Deus, obrigado pelo quanto irás fazer, o quanto tens feito em nosso favor. Meu Deus e meu Pai, abençoa a pessoa do pastor Wagner da Costa. Senhor, Tu conheces onde o Teu servo se encontra, no lugar onde se encontra ministrando. Uma vez mais, usa o Teu servo, enche-o de graça no derramar do Teu Espírito, no abrir, no fechar dos Seus lábios. O poder da mover da Tua glória seja sobre cada vida que irá receber o poder da autoridade da Tua palavra. Senhor nosso Deus, também nós deixamos no Teu altar, ó Deus, o ministro de louvor. Abençoa, ó Deus, em uma nova unção sobre a sua vida, no celebrar, no
dirigir, entregando diante de Ti o louvor, a adoração, cada componente do louvor, ó Senhor Deus. A Tua graça deixa, a Tua unção, o Teu poder, do Teu Santo Espírito se manifeste para a Tua honra, glória do Teu precioso nome. Senhor, cada instrumentista, o Senhor Deus abençoa, unge, Senhor, suas mãos, a fim que o louvor produzido haja, Senhor Deus, uma entrega de glória a qual Tu deixas sobre cada vida. Sintamos a alegria de poder celebrar o Teu nome com júbilo, pois temos entrado nos Teus átrios com alegria, com gozo, sabendo que Tu és presente nesta noite, sabendo que Tu irás manifestar o Teu poder, sabendo que Tu és real no nosso meio, pois não viemos, Senhor Deus, no Teu precioso nome a um cerimonial, a celebrar um ritual, mas sim a oferecer-Te o louvor de cada coração que deseja diante de Ti, ó Senhor, expressar o quanto Te ama, o quanto Te deseja, o quanto deseja expressar o quanto Tu és digno, maravilhoso em nossa vida. Obrigada porque Tu és o nosso respirar, Tu és a expressão de uma vida abundante sobre cada um que crê, que louva, que adora, que espera, que confia, que tem a sua certeza plena na autoridade, o poder do Teu imenso e sublime amor. Deus amado, abençoa o ministrante da Tua palavra, que a Tua graça, a Tua unção seja sobre os seus lábios. Seja, Senhor Deus, o Teu Espírito movendo pelo poder da autoridade da Tua palavra. Vidas venham, Senhor, nesta noite a ser impactadas pelo poder do Teu amor. Senhor Deus, obrigada, porque sabemos que Tu és real, sabemos que Tu és presente. Abençoa também cada vida em online que nos assiste, celebrando, cultuando o Teu nome, ó Senhor Deus, mesmo aonde quer que se encontre. Mova, Senhor, a Tua glória sobre cada vida. Opere sinais, prodígios, maravilhas, pois este é o lugar que nos concedes, o lugar do milagre, aonde a Tua presença é real, aonde o Teu poder se move, aonde a Tua glória desce, corrobora, unge, fortalece, reanima cada coração, fortalecendo, enchendo a alegria de gozo, a fim de continuar olhando somente para Ti, autor e consumador de uma fé viva, gloriosa, maravilhosa, a qual nos tens concedido. Senhor, nós queremos entrar no louvor desde já, agradecidos por tudo quanto nesta noite irás fazer em favor de cada vida. Deus, desde já, suba, Senhor Deus, para Ti o louvor em adoração, na autoridade do poder do Teu precioso nome. Te agradecemos no nome santo, bendito, maravilhoso de Jesus. Amém. Amém. Igreja, aplauda ao Senhor Jesus. Aleluia. Obrigado, Jesus. Saúde a igreja com a paz do Senhor Jesus. Amém. Me ajuda aí um pouquinho, porque minha voz hoje está bem baixa. Nós estamos aqui para adorar ao Senhor Jesus, amém? A Ele toda honra e toda glória. Só Ele merece todo louvor e toda adoração. Vamos celebrar o Rei dos Reis, amém? Receber louvor, hey! Levantemos nossas
Está do seu lado com a paz do Senhor, declara a bênção de Deus sobre ele nessa noite. Aleluia. Senhor é bom. Senhor, tu és bom, tua misericórdia é pra sempre. Declara isso mais uma vez, declara. Tu és bom, tua misericórdia é pra sempre. Todos os povos te exaltarão de geração. Senhor, tu és bom, tua misericórdia é pra sempre. Senhor, tu és bom, tua misericórdia é pra sempre. Todos os povos te exaltarão, em geração te adorarei. Tu és bom em todo tempo, em todo tempo. Tu és bom, tu és bom. Ei, em todo tempo, em todo tempo. Tu és bom, tu és bom. Em todo tempo, em todo tempo. Tu és bom, Senhor, tu és bom. Tua misericórdia pra sempre. E é mesmo? Senhor, tu és bom, tua misericórdia pra sempre. Todos os povos
os povos te exaltarão. Deus, eu oro, Deus, eu quero, estou a clamar por algo real, pois eu sei, bem dentro em mim, tem de haver mais. Se estou cansado, se estou fraco, preciso do teu poder em mim, não deixarei de te buscar, tem de haver mais. Mais uma vez. Deus, eu oro, Deus, eu quero, estou a clamar por algo real, pois eu sei, bem dentro em mim, tem de haver mais. Se estou cansado, se estou fraco, preciso do teu poder em mim, não deixarei de te buscar, tem de haver mais. Levanta sua voz bem alto, tem de haver mais, tem de haver mais, eu quero mais, Senhor, tem de haver mais, oh, tem de haver mais, oh, e o flui, e o flui, diga assim, fogo vem, fogo vem neste lugar, oh, vem, Santo Espírito, Santo Espírito, sopra em mim, Santo Espírito, sopra em mim. Vira para o seu irmão e diga para ele assim, ó, sopra em ti, meu irmão, Santo Espírito, sopra em mim. Sopra em nós, Santo Espírito, sopra em nós, Santo Espírito. Diga assim, eu quero mais, eu quero mais. Diga isso para Deus nessa noite. Eu quero mais de ti, da tua presença, Senhor. Oh, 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 eu quero mais, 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 mais e mais de ti. Eu quero mais e mais e mais, mais e mais e mais, mais da tua presença, Senhor. Mais da tua graça, mais da tua unção. Oh, oh, oh. Aleluia. Quantos querem mais de Deus nessa noite? Que glória a Deus. Aleluia. Situações e circunstâncias me fazem temer às vezes e desistir, mas as promessas do Senhor não morrem jamais, me mostram quem eu realmente sou.
tudo que eu posso e tudo que é meu. Minhas palavras liberam minha fé. Cante com seu coração nessa noite, aleluia. Muda o quê? Muda situações. Eu vou viver cada promessa. Não abro mão de tudo que Deus me prometeu. Leve o tempo que levar, sei que eu vou conquistar. Deus com seu poder se moverá. Eu vou viver, eu vou viver cada promessa que tu tens pra mim e minha vida, Senhor. E tudo que Deus me prometeu. Leve o tempo que levar, sei que eu, Deus com seu poder se moverá. Diga assim: a minha hora já chegou, já chegou, já chegou. A minha hora já chegou. Você crê nisso nessa noite? Já. Cante mais uma vez. Situações e circunstâncias me fazem temer e desistir. Mas as promessas do Senhor, mas as promessas do meu Deus não morrem jamais. Me mostram quem eu realmente sou. Tudo que eu posso e tudo que é meu. Palavras liberam minha fé e o que declaro muda situações. Eu creio nisso, Senhor. Eu vou viver cada promessa. Não abro mão de tudo que Deus me prometeu. Tempo que levar, sei que eu vou conquistar. Deus com seu poder se moverá. A minha hora já chegou. Vira pro seu irmão e fala assim: a tua hora já chegou, a tua hora já chegou, já chegou. A tua hora já chegou. Oh, quantos vieram para adorar ao Senhor Jesus nessa noite? Vim para adorar-te. Eu vim. Você já conhece, adore. Para dizer o quê? Que te amo. Aleluia. Louvado seja Deus. E eu exalto. Eu gostaria que você cantasse essa canção nesta noite. Eu gostaria que você louvasse a Deus nessa noite com os teus olhos fechados. Afinal de contas, o porquê que nós estamos aqui nesta noite? Teu nome, ó Pai. É para dizer que nós estamos aqui para adorar a Ele nesta noite. Eu vim, eu vim, eu vim. Eu gostaria que você fechasse os teus olhos nessa noite. Esqueça de tudo aquilo que aconteceu no teu dia. Para dizer, Senhor, esqueça o que você passou no dia de hoje. Pai, você está aqui para adorar a Ele nesta noite. Você está aqui para dizer o quanto você ama Ele. Exalto
Exalte a Ele nesta noite. Eu gostaria que você cantasse sentindo esta canção lá no profundo da tua alma. O que que Deus tem sido para você? O que Ele tem sido na tua vida? Se Ele é digno do teu louvor nesta noite, adore a Ele. Diga, é para isso que eu estou te adorar, aqui, Jesus. Senhor. Aleluia. Diga, Jesus, eu estou aqui, Senhor, nesta noite para adorar o teu nome. Para te adorar, foi que nós nascemos. Mediante os problemas que eu estou passando. Adorar, que eu nasci, eu... Mediante as lutas que eu estou passando. Mediante os vendavais que surgem na trajetória da minha fé. Para adorar. Mas eu estou aqui para dizer que eu estou aqui para te adorar, Jesus. Eu vim. Esqueça dos teus problemas nesta noite. E comece a conversar com Ele nesta noite. Eu tenho certeza que Ele está parando para te ouvir nesta noite. Ele está com seus ouvidos atentos ao que tu estás conversando com Ele nesta noite. Teu nome. Fale com Ele nesta noite. Exalto. Converse com teu Deus nesta noite. A presença dele nesta noite. Exalto meu nome. Diga, Jesus, nós estamos aqui para te adorar. Deixa o Espírito Santo te envolver nesta noite. Eu vim para adorar. Não esteja indiferente nesta reunião. Vim. Apesar de nós estarmos em poucos nesta noite. Mas eu quero te dizer nesta noite, em nome de Jesus, nós estamos no culto da vitória. E se você crê nesta noite, Jesus pode mudar a tua situação. Nesta noite, eu quero te dizer no nome de Jesus, Ele pode entrar na tua situação nesta noite. Eu não sei da forma que você entrou aqui. Eu não sei o que passa no teu coração, mas eu quero te dizer nesta noite, esse Deus que tu estás adorando nesta noite, Ele está aqui para te resolver o teu problema. E Ele está aqui nesta noite dizendo para ti: não temas, que eu te ajudo. Quem sabe você adentrou esta casa nesta noite temendo por alguma coisa. A você que nos assiste via internet, quem sabe você está temendo alguma coisa. Deus manda te dizer nesta noite: não temas, porque eu sou contigo. Não temas, porque eu te ajudo. Não temas, porque a minha mão, ela te toma pela tua mão e te levanta nesta noite. Eu quero te dizer no nome de Jesus nesta noite. Você que adentrou aqui nesta noite, só você e Deus sabe como é que você entrou aqui nesta noite. Mas eu quero te dizer no nome de Jesus. Ele está dizendo para ti nesta noite: não temas, não se turbe o vosso coração. Ele está dizendo para ti: credes em Deus, credes também em mim. Na casa de meu Pai há muitas moradas. Se não fosse assim, não vos teria dito. Eu irei e vou preparar lugar. Para onde eu estiver, vocês estejam comigo. Ainda que você esteja passando momentos difíceis na tua vida, eu quero te dizer nesta noite: você não veio aqui por um acaso. Jesus tem algo muito especial para ti nesta noite. Eu não sei qual é a batalha que tu estás travando dentro da tua casa. Pode tocar, Deus, aí, continua. Eu não sei qual é o gigante que se levantou dentro da tua família. Mas nesta noite, nós aqui, nós vamos orar, nós vamos interceder.
nós vamos levantar um clamor em prol da tua vida nesta noite. Afinal de contas, nós estamos num culto de vitória. E nesta noite, se você acreditar, se você acreditar, se você acreditar nesta noite, se tu acreditar nesta noite, se tu acreditar nesta noite, Deus manda te dizer, se tu acreditar nesta noite, Ele vai mudar a tua situação. Se tu acreditar naquilo que eu estou te dizendo, Ele vai mudar a tua vida nesta noite. Eu não sei como é que tu entraste aqui, mulher, mas Deus manda te dizer, não temas, porque eu sou contigo. Eu tomo pela tua mão direita e te digo, não temas, porque eu te ajudo. Esta tua causa não é tua, esta causa não é tua. O Senhor manda te dizer que a tua causa, Ele vai pelejar por ti nesta noite. Eu sinto o Espírito de Deus neste lugar. Eu sinto algo da parte de Deus neste lugar. Deus deseja fazer algo profundo na tua vida nesta noite. Deus deseja fazer algo profundo na tua vida nesta noite. Então somente creia. Não fique desligado. Não fique desapercebido, não. Fique com teu pensamento ligado, que nesta noite eu quero te dizer, eu quero profetizar algo sobre a tua vida. Você não veio aqui nesta noite por um acaso. Você não veio aqui por um acaso. O teu coração nem desejaria estar aqui nesta noite, mas Deus te trouxe aqui nesta noite. Ele te trouxe aqui nesta noite para dizer que Ele te sustenta, para dizer que Ele te ajuda, ainda nas tuas fraquezas, ainda nas tuas debilitações, ainda caindo e levantando. Ele te diz que Ele te ama. Ele está dizendo para ti, eu te amo, é da forma que tu estás, mas mesmo assim eu te amo. Ele diz para ti nesta noite, Ele te ama, Ele te conhece, apesar das tuas fraquezas, mas Ele te diz para ti nesta noite, da forma que tu és, da forma que tu és, Ele está dizendo para ti que Ele te ama. Ainda que o teu adversário diga que tu não és nada, que tu não és ninguém, ainda que alguém falou que tu não vais a lugar nenhum, mas Deus manda te dizer nesta noite que Ele tem um propósito na tua vida. Ele tem algo na tua vida. Você veio aqui nesta noite porque Deus precisava falar contigo. Aleluia! Louvado seja Deus. Esse Deus é tremendo. Nós não estamos aqui brincando. Nós estamos aqui diante de um Deus que é poderoso. Nós estamos aqui diante de um Deus que pode todas as coisas. E nesta noite é apenas o começo daquilo que Deus vai fazer neste lugar, nesta noite. Eu te digo no nome de Jesus nesta noite, você não vai sair daqui nesta noite com o mesmo problema que você entrou. Eu quero te dizer no nome de Jesus, você não vai sair daqui nesta noite da forma que tu entrastes. Yes. Esse nome tem poder. Em nós não há poder. Não espere nada. Não espere nada dos governantes desta nação. Não espere na rainha desta nação que comanda esta nação. Mas põe a tua confiança neste nome. Nesta noite, diga: Jesus, eu estou cheio de problema, cheio de dificuldade, mas eu quero colocar nos teus pés nesta noite. Coloque nos pés deste homem nesta noite as tuas ansiedades. Coloque nesta noite os desejos do teu coração, aquilo que tu queres, as tuas vontades, teus sonhos, teus projetos nesta noite. Feche os teus olhos comigo e adore mais uma vez nesta noite. Vim para te adorar. Eu vim. Adore.
para adorar-te. Bom é estar na tua presença. Eu vim. Bom é te adorar, Jesus. Para dizer. Oh, coisa gostosa quando nós estamos na tua presença. Pai, há uma alegria profunda. Pois a tua palavra diz que na tua presença há abundância de alegria. Você está diante de um Deus nesta noite. E Ele quer encher o teu coração. Ele quer encher a tua alma nesta noite. Exalta Ele esta noite. Exalte a Ele. Reverencie o nome dEle nesta noite. Reverencie o nome de Jesus nesta noite. Te adoramos. Reverencie o nome dEle nesta noite. Pai, nós queremos te louvar, Pai. Pai, nós queremos te agradecer. Pai, nesta noite, que o teu Espírito Santo, Ele venha se manifestar conforme aquilo que te apraz nesta noite. Alcança todo aquele papai que está nos assistindo via internet. Que a tua mão, que a tua misericórdia também envolva esta vida nesta noite. Pai, que tudo aquilo que vai ser realizado aqui nesta noite seja para a honra, para a glória, para o louvor e para a adoração do teu nome nesta noite. Jesus, esse povo é teu, esta casa é tua, e nós estamos aqui tão somente para dizer que nós te amamos e nós estamos aqui para te adorar, Jesus. Antes que você se sente, vira para esse crente que está do teu lado, abençoado, e vira para o lado dele aí, vira. Vira para esse crente abençoado e diga assim, ó, nesta noite, Jesus vai entrar dentro da tua casa. Quando eu falo isso, eu falo no sentido espiritual e físico. Vira para ele e diga, nesta noite, o Senhor vai entrar dentro da tua casa. Se você crê, Ele vai mudar a tua situação nesta noite. Nós estamos diante de um Deus que pode todas as coisas. Podeis assentar, meus amados. Eu já sinto a presença de Deus nesse lugar. Eu já sinto a presença desse Deus nesse lugar. Aleluia. Não nos chegou as mãos aqui. Louvores. Eu não sei se teria. Irmã Rose, pode cantar? Não pode. Irmã Lissa, pode cantar? Não pode cantar, diz aí, vamos louvar a Deus. Por gentileza, louvor. Mais uma vez, vamos adorar a Deus. Deus está dirigindo essa reunião, varões. Deus está nesse negócio, nesta noite. Quem crê, quem acredita, nesta noite Deus vai fazer milagres. Nesta noite, Deus vai fazer alguma coisa por alguém nesta noite. Eu creio naquilo que eu estou te dizendo nesta noite. Se você crê nesta noite, Jesus fará milagres na tua vida nesta noite. Vamos lá, meus amados. Vamos louvar a Deus. Vamos exaltar a esse Deus nesta noite. É culto de adoração. É culto de louvor. E Ele é digno nesta noite do teu louvor. Ele é digno de ser reverenciado nesta noite. Louve a Deus. Se você quiser se colocar de pé. Olha o milagre passando aí, ó. Cantem comigo, igreja. Se tu acredita, transforma minha vida. Se tu acredita em milagre, eu quero te dizer nesta noite, aleluia. Se você estiver doente aqui, Jesus nesta noite vai curar a tua enfermidade. E você que nos assiste via internet, se você estiver doente, eu quero te dizer em nome de Jesus nesta noite. Em nome de Jesus nesta noite. Se você crê, Jesus nessa noite, Ele vai arrancar este mal, Ele vai transformar esta maldição em bênção na tua vida. Eu quero declarar sobre a tua vida nesta noite. Tome posse do milagre nesta noite. Seja qual for o milagre, o teu nome tem todo seja qual for poder. O milagre que você precisa nessa noite. Eu preciso tanto de um milagre. Eu não sei se é na área da finança. Move a minha fé. Eu não sei se é na área familiar.
me chama pelo nome. Eu não sei se é o teu casamento que precisa de milagre. Muda minha história. Mas eu te digo uma coisa. Ressuscita os meus sonhos. Jesus está a fim de mudar a tua história. Transforma minha vida. Jesus está a fim de mudar a tua história nesta noite. Jesus quer transformar a tua vida nesta noite. Me chama para fora. Ele está te chamando pelo teu nome nesta noite. Ressuscita-me. Ele está dizendo, sai para fora. Sai para fora nessa noite. Eu preciso de um milagre. Sai para fora do teu comodismo. Sai para fora da tua incredulidade. E começa a acreditar no impossível. Começa a acreditar naquilo que você não vê. Mas pela fé, comece a chamar a existência daquilo que não existe. Comece a chamar. Chama nesta noite a existência daquilo que não estás vendo. Chame para fora aquilo que tu acha impossível. Chame para fora nessa noite. Pedra grite, grite. Depois bem alto para Jesus te ouvir. Ele reviveu. Grita bem alto nesta noite. Grita bem alto nesta noite. Não há outro que possa fazer. Só Ele. Aquilo que só o teu nome. Eu quero te dizer nesta noite que só Ele. Só Ele pode resolver o teu problema. Só Ele pode resolver a tua causa. Me chama pelo nome. Te derrame na presença dEle. Te envolva com Ele nesta noite. Te envolva com Ele. Te envolva com Ele nesta noite. Te envolva com Ele. Peça pro teu Lázaro sair para fora nesta noite. Qual é o Lázaro que precisa ser ressuscitado na tua vida? Qual é o Lázaro que precisa ser ressuscitado na tua vida? Quem sabe é o teu filho que precisa. Quem sabe é o teu filho que precisa ser ressuscitado. Jesus, nesta noite, Ele está dizendo para ti: eu vou te dar vitória. Confia em mim. Acredite no que eu posso fazer por ti, aleluia. Aleluia. Uma história de poder. É a história de poder. É a história de milagre. É a história de milagre. Deixa Ele remover. Deixa Ele remover a pedra nesta noite. Muda minha história. Deixa Ele remover a tua pedra nesta noite. Jesus vai removendo a pedra. Remove a pedra da confusão dentro da casa. Remove a pedra agora da desavença dentro da casa. Remove a pedra agora, Jesus, daquele casamento que está sendo, Senhor, destruído pelo inimigo. Remove nesta noite. Remove as contendas dentro da casa. Jesus vai removendo tudo aquilo que não te agrada. Eu coloco a vida. Eu coloco a casa de cada um nesta noite aqui, Pai. Famílias que aqui estão aqui, Pai. Famílias que estão aqui dentro, que precisam, Senhor, de milagre. Lá dentro da casa deles, Papai. Lá dentro da casa deles, Papai. Vai tirando essa pedra. Tu sabe quantas pedras têm atrapalhado esse casamento, Jesus. Rabaixo! Tu sabe quantas pedras. Aleluia. Quantas pedras, Jesus, têm atrapalhado a vida espiritual dessa pessoa. Deus, e essa pessoa está dizendo nesta noite: Pai, eu não aguento mais. Essa pessoa está dizendo: Jesus, eu não aguento mais. Jesus, eu não aguento mais. Tira essa pedra que está me atrapalhando de te servir. Tira essa pedra que está me atrapalhando, Jesus, de fazer a tua vontade. Feche os teus olhos nessa noite. Comece a conversar com Deus. Eu não sei qual é a pedra que você precisa que saia do teu caminho nesta noite. Eu não sei se a pedra é alguém que se levantou contra a tua vida. Eu não sei se a pedra é alguém que não gosta de ti e que está falando de ti. Arabaca.
Eu não sei qual é a pedra nesta noite, mas eu quero te dizer em nome de Jesus, nesta noite, esta pedra vai ser removida pelo poder do nome de Jesus. Nesta noite, eu te digo que esta pedra que está te incomodando, Jesus vai tirar do teu caminho nesta noite. Esta pedra que está te incomodando, mais uma vez eu te digo, essa pedra que está te incomodando, nesta noite Deus vai tirar. Eu não sei qual é a pedra, porém o meu Deus sabe. O Deus que eu sirvo, Ele está mandando eu te dizer, esta pedra que está incomodando a tua caminhada de fé, a tua jornada de fé, eu quero te dizer nesta noite, Ele vai entrar com providência na tua casa. Ele vai entrar com providência na tua questão nesta noite. Creia tão somente no nome de Jesus. Obrigado, Deus. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Obrigado, Senhor. Oh, Espírito Santo. Ainda me resta a fé. É verdade, Jesus. O que eu não posso fazer, Tu pode. Aumenta a fé da minha irmã nesta noite. A mudança. Aumenta que a fé eu da preciso, tua filha nesta noite, Jesus. Tu pode. Quem sabe ela adentrou aqui, Deus, dizendo: Deus, eu tenho orado tanto, eu tenho vindo à tua casa, eu tenho vindo aos cultos, mas eu não consigo ver a minha vitória chegar. Eu quero te dizer no nome de Jesus nesta noite: o milagre vai acontecer na tua vida. Eu tenho certeza daquilo que eu estou te dizendo. Se tu abrir o teu coração e acreditar em Jesus Cristo de Nazaré, Ele vai mudar o quadro da tua vida. Em nome de Jesus, toma posse nesta noite. Eu tenho feito isso na minha vida. Nesta noite, eu vou compartilhar algo com os irmãos. O que aconteceu na minha vida semana passada. Milagres, fruto de uma vida íntima com Deus. Você precisa ter vida íntima na presença de Deus. Se tu queres presenciar milagres, comece a tirar tempo, aleluia, para falar com Ele. Sabe como é que Deus está, amados? Ele está aqui em cima. Ele está dizendo assim: filho, fala comigo. Fala comigo, eu quero te ouvir. Sabe o que Deus está esperando de ti, minha amada irmã, meu amado irmão? É que você lá dentro da tua casa, você dobre o teu joelho, levante um altar de oração. Não estou dizendo isso para me vangloriar, não. Deus é testemunha disso. Eu propositei no meu coração, irmã Lisa, de buscar a Deus. Minha esposa é testemunha. Todo o tempo que eu tenho, eu chego em casa e eu vou orar. Eu vou falar com Deus. Eu vou conversar com Ele. Eu vou explicar a Ele os meus problemas e os meus anseios. Quanto tempo faz que tu não conversa com Ele? Quanto tempo faz que você não conversa com Ele? E sabe o que Ele está dizendo para ti nesta noite, filho? Eu estou esperando. Eu só estou esperando tu conversar comigo. E eu vou agir na tua situação. Eu vou agir na tua situação. Mas Ele está esperando, meu amado, minha irmã. Ele está esperando. No tempo que você tem, que são 24 horas. Ele está dizendo para ti: tira pelo menos 15 minutos para conversar comigo. E tu vai ver o que eu vou fazer na tua vida. Em nome de Jesus, tome o teu assento nesta noite. Aleluia. Pastor Paulo, venha nos trazer os anúncios aqui para nós. Quem já sentiu Deus nesse lugar? Quem já sentiu que Deus falou com alguém aqui nesta noite? Eu gostaria que você levantasse a mão. Você que Deus falou nesta noite. Você que Deus falou nesta noite. Creia no teu milagre nesta noite. Pastor Paulo, por gentileza, passe os anúncios para nós. É dessa forma, Deus dirigiu nós para isso. Deus nos dirigiu para isso. E eu creio que Deus está nesse lugar.
Aleluias. Cumprimento a igreja com a paz do Senhor, amém? Amém? Aleluias. Deus é fiel, Deus é galardoador para aqueles que confiam, para aqueles que esperam, para aqueles que estão com os teus olhos atentos ao alvo. Porque quando nós acertamos o alvo, a bênção cai. O alvo ao qual nós temos que acertar, que atingir, é Jesus Cristo. Amém? Aleluia. Nós estaremos dando o aviso amanhã, às 7h30 da noite, nós temos culto de oração. Amém? É o ciclo de oração, todos estão convidados. E neste sábado, dia 22, nós teremos o coquetel ali na segunda flor, restrito para adultos acima de 25 anos, viúvo ou divorciado. Amém? Você pode entrar em contato comigo, com a Silvana, Jaciliane, ou então com a Clarice. Amém? O valor é apenas $20 e com certeza vai ser uma bênção. E se porventura estiver alguém aqui que é dessa faixa, que gostaria de estar conosco, venha. Você vai ser muito bem-vindo ao nosso meio e você vai ver como Deus trabalha em nosso meio. Amém? E com certeza, você não simplesmente vai só participar deste coquetel, como também levar a bênção a qual o Senhor tem para você. Amém? E também, nos dias do dia 27 a 30 de setembro, nós teremos um encontro de casais. Amém? E, com certeza, você não pode ficar de fora. Você que é casado, você não pode ficar de fora, porque Deus tem bênção para a sua vida. Amém. Nós teremos a presença do pastor Jeremias Aristides, Josias Aristides, perdão. Ele esteve conosco nesta escola bíblica que passou, foi uma bênção, e com certeza Deus estará usando mais uma vez aquele homem segundo a sua vontade e também a nossa necessidade, porque ele tem cuidado de nós. Amém? Que Deus assim continue vos abençoando. Maiores informações, por gentileza, entre em contato com a irmã Rose. Pode ser também. Pastora Rose, entre em contato com a irmã Eva, amém? Com o pastor Tucci. E com certeza eles vão estar dando para você maiores detalhes, assim como também o coquetel. Que Deus os abençoe, em nome de Jesus. Glória a Deus. Não tem chegado às nossas mãos hoje, não há visitantes, mas eu gostaria de desejar a você que está conosco, seja bem-vindo nessa noite. Sejamos a nós todos bem-vindos nessa noite, que viemos à casa de Deus. Eu creio que muitos dos amados têm percebido a ausência do nosso pastor, que ele não está aqui hoje. Eu creio que você, quando adentrou, você já percebeu a ausência do nosso pastor. O nosso pastor está hoje na República Dominicana, em um trabalho de escola bíblica, de obreiros. Por isso, a ausência do nosso pastor conosco nesta noite. Mas o nosso Deus, ele se faz presente neste lugar. Amém? Eu gostaria de falar algo para vocês, visto que nós vamos colher as ofertas nessa hora. Eu gostaria de, rápidas palavras, dizer para você nessa noite. Fala, irmão Genilson. A paz do Senhor, irmãos. Perdão aqui só um pouquinho. É que este sábado haverá uma limpeza na nossa igreja. Amém? Então, eu gostaria de pedir a todos vocês, a irmã Eva estará na liderança, e eu creio que é a partir das 9, o irmão, o pastor, tu sabe, a partir das 10? A partir das 10 da manhã, amém, irmãos? Então, por favor, você que estiver em casa, não tiver nada para fazer, venha fazer uma limpeza, né, uma organizaçãozinha na casa do Senhor, naquilo que for preciso, e o Senhor Jesus irá recompensar cada um, amém? Aleluias. Glória a Deus. Em rápidas palavras, eu quero concluir, amados, que eu disse para vocês que eu ia dizer alguma coisa, daquilo que Deus fez na semana passada.
Eu falei aqui há pouco que eu tenho procurado, e embasado na palavra de Deus, que diz assim: buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e as demais coisas vos seriam acrescentadas. E eu propus isso no meu coração, e eu tenho feito isso. Eu tenho tirado, deixado o cansaço de lado. Muitas das vezes que a gente chega do trabalho, a gente sabe que o trabalho aqui desgasta o nosso corpo, mas eu tenho me esforçado, porque eu quero fazer a vontade de Deus. Eu quero estar embasado nesta palavra: buscai primeiro o reino de Deus, e as demais coisas vos serão acrescentadas. Já que é oportunidade e nós vamos tirar a oferta nessa noite, eu gostaria de dizer aos amados irmãos que ser fiel, a fidelidade com Deus, é muito importante. Eu gostaria de falar da fidelidade, fé e oração. Fidelidade, fé e oração. Essas três têm que caminhar junto na vida do cristão. Dizimar é um ato de obediência, ok? E fé, é você ter fé, você acreditar. Você está dando não porque você está esperando algo de Deus. Não é isso que eu quero passar para vocês nessa noite. Mas o que me ocorreu, e eu tenho posto isso em prática, amados, é o que está escrito em Malaquias. Deus disse o seguinte: trazei e fazei prova de mim. Se o Senhor não abrir as portas do céu, é isso que ele diz, não é isso? Que não derramar uma benção tal. É isso que eu quero compartilhar nesta noite. Eu estava incomodado com a minha situação financeira. O pastor não me pediu para falar isso aqui. Eu que disse para ele que eu gostaria de falar no domingo à noite, que a igreja tem mais gente, para edificar a tua fé nesta noite. E a gente passa por momentos, quem não passou, quem não passa às vezes por momentos difíceis na vida financeira? Eu creio que todo mundo passa. Mas eu, baseado nessa palavra que está escrito em Mateus, em Malaquias, eu comecei a brigar com Deus, a conversar com Deus. Eu dizia: Deus, eu tenho sido fiel contigo. No pouco eu tenho sido fiel contigo, Jesus. E eu comecei há 3 semanas atrás uma campanha. E eu comecei, eu me tranquei no meu quarto e eu comecei a orar. E eu disse: Deus, a tua palavra que está escrito em Malaquias, ela tem que se cumprir na minha vida. Eu tenho sido fiel a ti, eu tenho procurado andar na tua presença, tenho procurado fazer a tua vontade, eu tenho me esforçado para te servir, Jesus. Cumpra essa palavra dentro da minha casa, Jesus. E eu comecei há 3 semanas atrás, irmãos. Eu digo, eu estou dizendo isso, experiência minha. Se você quiser fazer e se der resultado para ti, amém. Na minha vida deu. Eu comecei há 3 semanas atrás, irmã Rosa. Eu peguei o meu cartão do banco. A minha esposa sabe disso. É dessa forma que eu oro dentro da minha casa. Eu levantei no sábado de manhã. Ela estava dormindo. Eu dobrei o meu joelho na beirada da cama e comecei a orar. E orando. Eu disse: meu Deus, a mulher vai acordar. E eu quero deixar ela dormir, descansar. Eu fechei a porta do quarto e fui para a cozinha e para a sala. Apaguei as luzes todas e comecei a correr. A correr não, a caminhar. Eu ia no final do corredor e voltava na cozinha. Com o meu cartão do banco, eu dizia: Jesus, está aqui o meu cartão do banco, a minha conta bancária. Tu sabes que eu não tenho, essa semana eu não tenho nada, Jesus. Não é mentira falar isso aqui não, né? Eu creio que não. Eu disse: Jesus, aqui está o meu cartão, meu cartão do banco. Tu conheces a conta do meu banco. Tu conhece o gerente que trabalha naquele banco? Tu conhece quantas pessoas trabalham naquele banco? E fui apresentando para Jesus. Eu fui conversando com ele. Eu não tinha dinheiro, mano, para passar a semana. E eu disse assim: Deus, eu não sei quem é que tu vai usar. Não sei se tu vai usar o ímpio, não sei quem é que tu vai usar, mas eu trago à existência aquilo que não existe. Eu quero dinheiro na minha conta, Jesus. E na minha oração eu ainda dizia assim: Jesus, tu conhece os milionários aqui dessa cidade, aqui de Georgetown, onde eu moro. Ele pode chegar lá no gerente e dizer assim: ó, coloca X nessa conta e não me pergunte por quê. Foi essa a minha oração, amados. Foi essa a minha oração. Quem é fiel a Deus? Eu estou dizendo não só fiel no dízimo, eu estou falando fidelidade para com Deus. Vida de intimidade com Deus, amados. Vida de busca de Deus, de dizer assim: Senhor, eu dependo de ti. Eu dependo de ti, Jesus. Amados, para a honra e a glória de Deus, eu quero resumir porque o tempo já é passado. Eu sei dizer para os amados irmãos
não conheço essa mulher, eu nunca vi essa mulher na minha vida, essa mulher mora em Scarborough, é milionária, a mulher tem não sei quantas casas alugadas, não sei quantos apartamentos em Toronto alugado. Essa mulher estava dentro de casa, Lírio. Deus falou com ela e disse assim para ela: irmãos, isso aqui não é mentira. Está o cheque na bolsa da minha mulher e eu trouxe hoje para testificar. Isso é milagre. Isso só Jesus faz. Homem não faz isso. Só Jesus faz. Essa mulher estava no Scarborough. Ela foi impulsionada por Deus, porque ela tem várias business. E ela declarou, quando ela vai fazer as business dela, ela declara que ela dá muita coisa de donation. Só que ela não estava fazendo isso. E quando chega no final do ano, o negócio aperta para o lado dela. Isso é Deus, varão. Isso é Deus. É Deus que está na causa. Ela disse que foi tocada. Ela estava dentro da casa dela. Deus disse para ela: vai lá na casa da tua amiga, em Georgetown, que é uma amiga da minha esposa. É uma mulher que a Rose conheceu, uma portuguesa, estava estacionada com a vida espiritual. A minha esposa está orando todos os dias na casa dela. Essa mulher está trazendo outras da redondeza, que só falam inglês. A Rose prega em português e essa mulher traduz em inglês. E Deus está se manifestando lá dentro da casa. Deus está agindo. E essa mulher liga para essa amiga da Rose, que o nome dela é Lídia, e diga assim: Rose, isso era meio-dia da segunda-feira. Eu orei sábado para acontecer milagre na minha conta, na minha vida financeira. Na segunda-feira, o telefone toca lá em casa. A Lídia dizendo: Rose, vem aqui em casa, que a minha amiga, aquela, está aqui em casa. E ela sentiu no coração de te trazer $1,400. E aí, amados, é Deus ou não é Deus? Ele ouve ou não ouve a tua oração? Acredite nesta noite. Ponha-te de pé e vamos ofertar esse Deus. Eu quero te dizer, na minha vida deu certo. Se você quiser colocar isso na tua vida por fé, comece nessa noite. Amém? Eu entrego isso para a honra e a glória do meu Deus. E pegue a tua oferta agora, pega o teu dízimo e traga até o altar. E depois converse com teu Deus e vai ver o que Deus vai fazer. Eu não estou dizendo que tu vai ficar milionário, não. Não estou dizendo que tu vai ter muitos bens. Não é isso que Jesus manda te dizer. Mas Ele está dizendo que Ele vai prover a tua necessidade. Em nome de Jesus, nessa noite. Obrigado, obrigado. Vai lá, mano. Louvado seja Deus. Alegra o teu coração, contigo está o teu Deus, com seu amor renovará as tuas forças. Ele anulou tua culpa, teu inimigo já derrotou, e no lugar da vergonha te cobrirá de honra. Cante alegremente, ó filha de Sião, pois Ele mudará tua sorte. Com brado de vitória, salto de alegria, cante do Senhor. Cante! Cante alegremente, ó filha de Sião, pois Ele mudará tua sorte. Com brado de vitória, hey! Cante do Senhor. Alegra o teu coração, cante mais uma vez. Alegra o teu coração, contigo está o teu Deus, com seu amor renovarão as tuas forças. Ele anulou tua culpa, teu inimigo já derrotou, e no lugar da vergonha te cobrirá de honra. Cante alegremente, a filha de Sião, pois Ele mudará tua sorte. Com brados de vitória, saltos de alegria diante do Senhor. Mais uma vez cante. Cante alegremente, a filha de Sião,
Ele mudará tua sorte. Com pratos de vitória, saltos de alegria, diante do Senhor. Celebre, celebre. Vira pro seu irmão e diga pra ele assim, ó. Celebre, celebre. Cante alegremente, cante alegremente, a filha de Sião, pois ele mudará tua sorte. Com brados de vitória, saltos de alegria diante do Senhor. Cante alegremente, a filha de Sião, pois ele mudará tua sorte. Com brados de vitória, saltos de alegria diante do Senhor. Celebre, hey! Celebre, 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 celebre. Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo, aleluias. Esse é o nosso Deus que servimos, o Deus de milagres. É uma alegria para nós sabermos que nosso Deus continua operando no nosso meio. Graças a Deus. Vamos estar orando e abençoando as ofertas. Senhor Deus e Pai, nós apresentamos diante de Ti, ó Deus, as ofertas e os dízimos que o Teu povo trouxe para a Tua casa, para que haja mantimento na Tua casa. Deus, nós cremos no Deus de milagres. Obrigado, Deus, porque ainda opera no nosso meio. Basta um coração, Deus, diante de Ti, com sinceridade Te buscar, ó Deus. Tu has de estender as mãos e abençoar. Deus, nós profetizamos vitória para o Teu povo. Profetizamos bênção sem medida para aqueles, ó Deus, que têm colocado o coração na Tua obra. Abençoa grandemente cada um, ó Deus, cada família, cada lar. E abençoa, Deus, 100 vezes mais. Em grandes bênçãos para cada vida, ó Deus, daquele que Te busca, daquele que Te guarda, aquele que tem um coração na Tua casa. Aquele que Te ama, ó Deus, nós consagramos a Ti no nome de Jesus Cristo. Amém. Aleluias. Ainda de pé, irmãos, evangelista Lírio, pode chegar aqui. Ainda de pé, fecha os teus olhos e vamos estar orando pelo nosso pastor. Pai, queremos apresentar a vida do nosso pastor agora diante da Tua presença. Deus, da forma que Tu tens usado ele nesta casa, usa ele naquela nação como porta-voz, como instrumento da Tua palavra. Dá ele intrepidez, dá ele ousadia, dá ele o poder da palavra revelada, dá ele, Pai, a graça, a unção e o poder e a virtude que vem de Ti, Jesus. Abençoa também, Senhor, a sua família, a sua casa, a sua esposa, seus filhos que aqui ficaram e a Tua igreja, Pai, no nome de Jesus. Pedimos que a Tua mão de misericórdia esteja sobre cada um de nós, em nome de Jesus. Amém. Evangelista Lírio, por gentileza. Aleluia. Paz do Senhor, querido. Sente-se. Glória a Jesus. Amados, aqui é lugar do sobrenatural. O natural é lá no nosso trabalho, onde nós passamos a maior parte do dia. Lá é lugar do natural. Aqui é lugar de sobrenatural. Eu não sei se você se dá conta disso quando você entra aqui dentro, mas aqui é um lugar diferente. E se você se comportar de uma maneira diferente, algo diferente vai acontecer na tua vida. Eu não sei se você acredita nisso que o irmão Ney testemunhou aqui. Só acontece na vida daquele que acredita, meu querido. Minha esposa não pode estar aqui hoje porque ela fez a primeira quimioterapia hoje. Mas esta semana ela esteve com um oncologista e o oncologista disse para ela assim: olha, tudo aquilo que nós esperávamos que desse positivo, não deu. Todos os exames que nós tínhamos certeza que dariam positivos,
De acordo com o teu quadro, com a cirurgia que foi feita, o nódulo que foi retirado, de acordo com a situação, com o diagnóstico, nós esperávamos que estes exames todos dessem positivos. Mas não deu. Eu não posso te dizer que você não tem mais câncer. Mas eu também não posso te dizer que você tem. Nós vamos fazer a quimo por prevenção. Querido, isso é sobrenatural. Isso é milagre. Jesus, ele envia um cheque de 1.500, 1.400 dólares. Jesus cura aquele que está enfermo. Jesus cura câncer, AIDS, seja o que for. Jesus cura, você tem que acreditar no teu milagre. Você tem que acreditar. Saia do natural agora, pelos próximos, pelo menos. Se você, eu vou até te desafiar, se você não consegue viver no sobrenatural, saia pelo menos nos próximos 40 minutos. Saia do natural. Venha para o sobrenatural para que algo sobrenatural aconteça na tua vida nesta noite. Deus não é natural, Deus não é físico. Não queira se relacionar com Deus no natural. Você precisa crer, você precisa de fé para se relacionar com Deus. Tem acontecido milagres nesta igreja. Alguns dias atrás nós escutávamos o pastor Wagner orar aqui e dizer: nós chamamos à existência o teto desta igreja, e muitos não acreditavam. Daqui a pouco, querido, o teto, ele já é uma realidade, daqui a pouco ele vai estar aqui. Pastor Wagner falou isso muitas vezes. Ele ainda não veio, mas ele já existe. E ele chegou. Milagre. Tem acontecido milagres nesta igreja. Deus tem operado, Deus tem feito grandes maravilhas nesta igreja. Quantos de vocês que estão aí sentados que tem um milagre para contar, que tem algo que Deus fez na sua vida, algo que Deus está fazendo na sua vida, ou você que está precisando de um milagre, você está no lugar certo. Agora, saia do sobrenatural, se desligue do natural, saia do natural, não queira, não fica aí com expectativa ao meu respeito, porque eu não tenho nada para fazer para você, eu não tenho nada para te dar. Abra sua Bíblia no Gênesis, capítulo 12. Aleluia! Glória a Deus. Querido, nós não estamos aqui brincando de culto, nós não estamos aqui porque não tínhamos outra coisa para fazer. Eu estou aqui nesta noite porque eu creio nesta palavra que nós vamos ministrar, e eu quero profetizar sobre a sua vida esta palavra. E se você acreditar nesta palavra, se você acreditar e se posicionar, algo vai acontecer na tua vida. Gênesis capítulo 12, diz assim a palavra do Senhor: ora, o Senhor disse a Abrão: sai-te da tua terra e da tua parentela e da casa de teu pai para a terra que eu te mostrarei, e far-te-ei uma grande nação, e abençoar-te-ei, e engrandecerei o teu nome, e tu serás uma bênção, e abençoarei os que te abençoarem, e amaldiçoarei os que te amaldiçoarem, e em ti serão benditas todas as famílias da terra. Assim partiu Abrão, como o Senhor lhe tinha dito, e foi Ló com ele. E Abrão, e era Abrão da idade de 75 anos, quando saiu de Harã. E tomou Abrão a Sarai, sua mulher, e a Ló, filho de seu irmão, e a toda a sua fazenda que haviam adquirido, e as almas que lhe acresceram em Harã, e saíram para irem à terra de Canaã, e vieram à terra de Canaã. Primeiro, queridos, eu quero chamar a tua atenção, porque assim como foi na vida de Abraão, assim Deus continua fazendo. Quando Deus faz promessas, nenhuma das promessas de Deus, ela é incondicional.
A Bíblia tem mais de 8 mil promessas e todas elas estão condicionadas. Aqui nós temos no Gênesis capítulo 12, os primeiros versículos, Deus faz 7 promessas a Abraão. 7 promessas. Mas ele faz 4 condições. Ele exige 4. Assim é na nossa vida. Deus tem promessas. Mas todas elas é condicional. Está condicionada a algo. A um posicionamento. A você acreditar. A você se posicionar para receber. Não é uma barganha, não é uma troca. Mas sempre Deus agiu assim. E ele então escolhe Abraão e diz: Abraão, eu vou te abençoar. Eu vou engrandecer o teu nome. Você vai ser uma bênção. Você será uma grande nação. Eu abençoarei aqueles que te abençoarem, amaldiçoarei aqueles que te amaldiçoarem. E em ti, Abraão, serão benditas todas as famílias da terra, mas tem um porém, Abraão. Você terá que sair da tua terra. Você terá que deixar a tua parentela para trás. Você terá que sair da casa de seu pai e ir para uma terra que eu ainda vou te mostrar, Abraão. E a Bíblia diz que Abraão não hesita, não questiona, ele simplesmente reúne tudo que ele tinha, sua esposa, seus empregados e o seu sobrinho. E vai em direção a Canaã. E a Bíblia diz que quando eles chegaram em Canaã, Abraão começa a caminhar por aquelas terras. E ele chega num lugar chamado Siquém. E ele para. E a Bíblia diz que ali naquele lugar, o Senhor apareceu a Abraão. E lhe disse: Abraão, a tua semente eu darei esta terra. E diz a Bíblia que Abraão ali ele edifica um altar ao Senhor. Novamente ele junta todas as suas coisas e sai daquele lugar. E desce um pouco para a montanha, a banda do Oriente, ou seja, do West. Do East, melhor. E novamente ele arma a sua tenda naquele lugar, entre Betel e Ai. E a Bíblia diz que ele constrói outro altar. Invoca o nome do Senhor. Começa a buscar ao Senhor. Começa a ter uma vida consagrada a Deus. Começa uma vida de busca, uma vida de oração, uma vida de consagração, uma vida de intimidade com Deus. Abraão começa a ter experiências com Deus. Abraão cumpriu 3 das 4 condições. Eu quero falar sobre alguns erros de Abraão. Aí você me pergunta, mas o pai da fé cometeu erros? Cometeu erros. A Bíblia é um livro que ela fala das virtudes do homem, mas também ela mostra quando aquele homem cometeu, quando aquele homem pecou, quando aquele homem desobedeceu, quando aquele homem falhou, para mostrar que só um foi perfeito. Jesus de Nazaré. Ele não pecou. Davi, a mesma Bíblia que diz que Davi era homem segundo o coração de Deus, também diz que Davi pecou. E Abraão conseguiu cumprir somente 3 das 4 condições. Porque Deus falou: sai da tua terra, ele saiu. Sai da casa do seu pai, ele saiu. Vai para a terra que eu vou te mostrar, ele foi. Mas ele esqueceu que Deus falou assim: deixe para trás a tua parentela, Abraão. Porque a Bíblia diz, que, no versículo de número 4, que
Saiu Abraão, como o Senhor lhe tinha dito, mas Ló foi com ele. O seu sobrinho foi junto. Deixa Ló por enquanto, vamos ao segundo erro. Tudo estava muito bem. Abraão estava na terra que o Senhor lhe havia prometido. Estava com um altar construído, adorando a Deus, buscando a Deus, intimidade com Deus. De repente, Abraão se levanta novamente e desce um pouco mais para o sul. Diz a Bíblia, versículo de número 9. Depois caminhou Abraão dali, seguindo ainda para o sul, para o Neguebe, uma região ao sul de Judá. E quando ele chega naquela terra, versículo de número 10, diz a Bíblia que havia fome naquele lugar. Havia escassez, havia problemas, havia dificuldades. E quando Abraão se depara com aquela situação de dificuldade, de fome, de escassez, a primeira coisa que vem à sua mente é: descerei para o Egito. Este é o retrato, querido, de muitos de nós que recebemos promessas, que já estamos caminhando, que tudo já está indo muito bem, mas que de repente, quando nós nos deparamos com situações difíceis, com problemas, com escassez, com dificuldades, nós lembramos do Egito. O Egito sempre foi uma válvula de escape para o povo de Israel. Quando eles foram perseguidos, nos tempos do profeta Jeremias, o rei da Babilônia já estava feito o cerco, e eles rapidamente buscaram o Egito para fazer uma aliança, para pelejar contra o rei da Babilônia, contra Nabucodonosor. Deus sempre teve o cuidado em manter o seu povo afastado do Egito, longe do Egito, e o seu povo sempre teve o Egito como uma válvula de escape, como um recurso. Se aqui estiver difícil, eu corro para o Egito. O que isso quer dizer, querido? É quando nós deixamos de confiar no Senhor e passamos a confiar na força do nosso braço. Quando nós passamos a acreditar e a confiar naquilo que o mundo pode nos dar, no apoio que o mundo pode nos dar, que as pessoas podem nos dar, que o nosso trabalho pode nos dar. E é quando tudo parece estar indo muito bem, e vem a dificuldade, e vem o problema. Aí nós procuramos as pessoas, as coisas, para nos agarrar, para nos firmar, e Deus está dizendo: ei, a sua confiança deve estar em mim. A sua confiança, ela deve estar em mim. Está difícil, há fome na terra. Eu estou no controle da situação. Não se mova, não saia daí, Abraão. Não desça para o Egito, Abraão. A Bíblia nos diz no Salmo de número 119, Salmo 33, versículo 19, diz assim: 18, e eis que os olhos do Senhor estão sobre os que o temem, sobre os que o esperam na sua misericórdia, para livrar a sua alma da morte, para conservar vivos na fome. Ainda no Salmo de número 37 e o verso de número 19, diz assim: que não serão envergonhados nos dias maus, e nos dias da fome se fartarão. O apóstolo Paulo, escrevendo aos Romanos, capítulo 8, ele diz assim: o que nos separará do amor de Deus? A perseguição, a fome, as dificuldades, os problemas. Nada pode nos separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus. Mas Abraão não conhecia a Epístola aos Romanos. E a Bíblia diz que ele desce para o Egito. E quando ele vai pelo caminho ao Egito, ele vai pensando. E ele se aproxima da sua mulher e diz: Sarai, você é uma mulher muito bonita. Provavelmente quando eu chegar no Egito, os egípcios vão ver você. E eles vão me matar para ficar contigo. Olha aqui, vamos inventar uma mentira. Você disse que você é minha irmã. Quem sabe eles vão fazer bem a mim por causa de ti. E a Bíblia diz que quando eles chegaram no Egito, a primeira coisa que os egípcios, os príncipes de Faraó,
Eles colocaram os olhos sobre Sarai e ficaram impressionados com a sua beleza. E rapidamente foram a Faraó e falaram bem dela. E a Bíblia diz que o Faraó pegou Sarai então e levou para o seu harém. As mulheres que eram levadas para um harém, elas ficavam lá pelo menos um ano, passando por purificações, para depois então ser levada para o rei. Por isso, o Faraó não se deitou com Sarai, com a esposa de Abrão, porque ela ainda estava no período de purificação. E a Bíblia diz que Abrão enriqueceu naquele lugar, que os egípcios lhe fizeram bem por causa de Sarai. Mas a Bíblia diz que Deus interferiu na situação, porque não era o propósito. Deus disse: você não está no lugar que eu te mandei. E Deus então tem que interferir na história de Abrão para que ele pudesse se mover. Ele estava bem, ele estava rico. E a Bíblia diz que Deus enviou pragas e que Faraó chega para Abrão e diz: o que é isso que você fez? Por que você não falou que ela era sua mulher? Agora tome aqui a sua mulher e saia do nosso país. Vão embora. Deu ordem aos seus empregados para que levasse-os para fora. Eles saem. E eu fico imaginando Abrão quando é expulso daquele lugar. E ele olha para um lado, olha para o outro. E ele toma a decisão mais correta que ele poderia ter tomado. A Bíblia diz no capítulo 13, versículo 1. Subiu, pois, Abrão. Olha que interessante, querido. A Bíblia no capítulo 12, no versículo de número 10, diz que Abraão desceu para o Egito. Ele desceu da sua posição em que ele estava, do lugar em que ele estava. E ele desce para o Egito. E no caminho da descida, ele começa a mentir, ele começa a pecar, ele começa a desagradar o Deus que lhe tinha feito promessas, porque ele estava buscando recursos no lugar errado, no Egito. Mas aí tem que acontecer um bocado de coisas ruins na vida dele para que ele possa levantar a cabeça e subir de novo para a posição que ele estava, para a posição que Deus chamou ele para estar. Capítulo de número 13. Abraão volta, sobe novamente para a banda do sul. Ele, sua mulher, tudo o que tinha. E com ele Ló. A Bíblia diz que Abraão era muito rico em gado, em prata e em ouro. Assim ele saiu do Egito. Fez jornadas do sul até Betel e até chegar a um lugar onde, ao princípio, estivera a sua tenda entre Betel e Ai, até o lugar do altar que dantes ali tinha feito. E Abrão invocou ali o nome do Senhor. Não há registros na Bíblia de que Abraão construiu altares enquanto estava no Egito. Não há registro de que Abraão invocou ao Senhor enquanto estava no Egito. Mas quando ele volta para o lugar onde Deus lhe tinha chamado, ele então reconstrói o seu altar, a sua vida espiritual, e ele começa a invocar ao Senhor. Mas ainda faltava alguma coisa. O quê? Algo ainda estava errado. Abraão ainda não tinha cumprido com a quarta ordem do Senhor. A sua parentela ainda estava com ele e ele precisava se livrar de sua parentela. O que que eu tenho a ver com Ló? Querido, Ló representa. Ló fala dos velhos costumes. Ló fala das tendências, das paixões e das coisas do velho homem. E a parentela
deve deixar para trás, Abraão. Paulo, escrevendo aos Efésios, no capítulo 4, verso 22, ele diz assim: quanto ao trato passado, vos despojeis do velho homem, que se corrompe pelas paixões do engano, e renove-se na atitude da sua mente. 24, a ideia é que o Espírito e a natureza de Deus passem a habitar no novo homem, na nova mulher, e que todo o curso da sua vida agora flua em outra direção. Ló precisa ser deixado para trás. As coisas só começam a mudar na vida de Abrão a partir do momento em que Ló e ele se separam. Porque enquanto eles estavam juntos, desceram para o Egito, mentiram. Mas chega um determinado momento que a Bíblia diz que eles começam a haver contenda entre os pastores de Ló e os pastores de Abrão. Todos dois eram ricos, possuíam muito gado, muitas criações. E Abrão então chega para Ló e diz: olha, nós não podemos estar com problemas, com brigas, nós somos parentes. Olha toda esta terra. Escolha um lugar para você habitar. Se você for para a direita, eu vou para a esquerda. Se você for para a esquerda, eu vou para a direita. Querido, tem coisas que não adianta você deixar de lado, mas deixar ali, próximo, perto, para que sempre que você quiser e precisar, você vai lá e busca. Não, diga: olha, se você for para a direita, eu vou para a esquerda. Se você for para a esquerda, eu vou para a direita. Nós devemos caminhar em sentidos opostos. Nós não podemos caminhar junto. Coisas do velho homem não pode caminhar com a nova criatura. Paixões da velha criatura devem ser massacradas, elas devem ser assassinadas, queridos, para que nós possamos viver uma nova vida. Senão coisas novas não acontecem enquanto não virar as velhas. Jesus disse que não se pode colocar vinho novo em odre velho. Mas finalmente, Abrão e Ló se separam. Ló escolhe um lado, Abrão escolhe outro. Aí lá no capítulo 13, no verso 14, a Bíblia diz assim: e disse o Senhor a Abrão. Quando? Quem está com a Bíblia aberta? E disse o Senhor a Abrão. Capítulo 13, verso 14. E disse o Senhor a Abrão, depois que Ló se separou dele: Abrão, levanta agora os teus olhos e olhe, desde o lugar onde estás, para a banda do norte, a banda do sul, do oriente, do ocidente, porque toda esta terra que vês, te hei de dar a ti e a tua semente para sempre. E farei a tua semente como o pó da terra, de maneira que se alguém puder contar o pó da terra, também a tua semente será contada. Levanta-te, percorre esta terra e o seu comprimento e na sua largura, porque a ti te darei. E a Bíblia diz que Abrão armou as suas tendas e veio e habitou nos carvalhais de Mamre, que estão junto a Hebrom, e edificaram, e edificou ali um altar ao Senhor. Depois que ele e Ló se separam, Abraão está na terra que o Senhor lhe mandou que ele fosse. Ele já tinha saído da sua terra. Ele já tinha deixado a casa de seu pai. Ele já estava na terra e agora Ló já não estava com ele. A parentela já tinha sido deixada de lado. É como se Ló dissesse: Senhor, somos só nós dois agora, Senhor. Eis-me aqui. E aí Deus lhe faz uma revelação, lhe dá uma revelação. Primeiro Deus diz: Abraão, levanta-te. Abraão, tome uma posição. Tome uma atitude. Se posicione. Assim como você está, eu não posso
fazer na tua vida. Se posicione, Abrão. Está posicionado? Estou, Senhor. Pois bem, então agora levanta os teus olhos. Eu fiquei pensando, por que Deus não falou, Abrão, levante a tua cabeça? Provavelmente Abrão já estava com a sua cabeça levantada. O problema é, queridos, que às vezes nós estamos com a cabeça levantada, mas os nossos olhos estão para baixo. É interessante porque Deus fala, Abrão, você vai começar a andar comigo agora. Coisas sobrenaturais vão começar a acontecer na sua vida, Abrão. Agora, para que você ande comigo, tem que ser do meu jeito. E para pessoas que querem andar comigo, elas não só devem andar com a cabeça levantada, mas elas devem estar com os seus olhos levantados também, porque a Bíblia diz, de onde me vem o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. E para que você possa ver o Senhor, Abraão, você precisa estar com os seus olhos levantados. Porque de hoje em diante, Abraão, você vai ver coisas que os outros não viram. Você vai receber coisas que os outros não receberam. E ele começa a despertar algo em Abraão. Ele começa a criar algo dentro de Abraão. Ele começa a mexer com o pai da fé. Por que ele se tornou o pai da fé? Porque Deus o moveu a viver pela fé. E ele estava atento à voz de Deus, e à medida que Deus falava, ele obedecia. Porque ele falou, eu quero viver este sobrenatural, eu quero viver estes milagres, Senhor, eu quero estas promessas que o Senhor me fez. E Deus então diz, está com os olhos levantados, Abraão? Estou, Senhor, agora olhe. Espera aí, mas se ele já está com a cabeça levantada, os seus olhos levantados... É porque às vezes, querido, nós estamos assim, cabeça levantada, os olhos levantados, mas o nosso olhar está perdido. Quem já se pegou olhando para o nada? Todo mundo. Às vezes nós estamos assim, pensando em alguma coisa, mas o nosso olhar está perdido. Estamos olhando para o nada. Não temos um objetivo, não temos um foco. E Deus queria ensinar a Abraão, dizendo, Abraão, para andar comigo tem que ser assim, Abraão. Não basta apenas estar com a cabeça levantada, os olhos levantados. Mas você precisa estar fixo em alguma coisa. Os teus olhos precisam estar fixos em algo, Abraão. Eu vou te ensinar, Abraão, a andar pela fé, Abraão. Há pessoas aqui nesta noite que Deus está falando, eu vou te ensinar. Você quer aprender? Você quer aprender a andar pela fé? Você está disposto? Eu desafio. Queres andar pela fé? Queres caminhar com Deus? Pensa que é fácil? Pensa que você não vai ser tentado a se refugiar no Egito quando a coisa fica preta? Pensa que você não vai ser tentado a confiar no braço do homem? Pensa que você não vai ser tentado a dizer, e agora? Mas ele está dizendo, Abraão, mantenha os teus olhos fixos. Não desvie o teu olhar. Estabeleça um objetivo. Estabeleça uma meta, Abraão. Você acreditou na promessa que eu te fiz? Acreditei, Senhor. Que você vai receber esta terra, Abraão? Acreditei, Senhor. Então mantenha o teu olhar fixo nesta terra. Olhe, Abraão. E Abraão olha. E eu queria que Abraão tivesse, queridos, um binóculo naquele dia. Ele estava num lugar alto, nas montanhas do sul. E onde os seus olhos podem alcançar? Porque Deus disse, olhe. E a terra que vês, eu te darei. Abraão começa a imaginar. Seus filhos correndo. Pelas campinas de Judá. Os seus netos brincando com os cordeirinhos. Abraão começa a sonhar. Deus estava ensinando Abraão a sonhar. Abra os teus olhos e vê, Abraão.
Cego não é aquele que não pode ver, querido. Cego é aquele que não quer ver. Talvez a tua vida está assim. Um para frente, dois para trás. Hoje eu quero, amanhã eu não quero. Hoje eu creio, amanhã eu não creio. Hoje eu estou bem, amanhã nem tanto. E Deus está te dizendo, eu quero te dar estabilidade. Não é que você não terá problemas. Não é que você não terá dificuldades. Mas eu quero te ensinar como você lidar com os problemas. Como você lidar com as dificuldades quando elas vierem. Quero que você fique de pé. Quantos de vocês já não sonham mais? Quantos de vocês já perderam o foco? O objetivo? Sejam eles espirituais, sejam eles emocionais, sejam eles materiais. Sonhos que você já teve, ministerialmente, profissionalmente, e que você hoje já não tem mais, eles se perderam pelo caminho. Deus te trouxe aqui nesta noite para restaurar você, para te dar uma nova perspectiva, para te dizer, olha, se você quiser, a tua história vai começar a mudar sim. Há um próximo tópico, eu não posso mais. Eu vou parar. Mas eu vou aguçar a tua curiosidade. Se você quiser ouvir, vem amanhã no círculo de oração. Eu não sabia o que eu ia pregar no círculo de oração. Agora eu já sei. Queridos, você talvez estivesse esperando que eu pulasse, ou eu gritasse, ou... Se você não acreditar, querido, quem sou eu para mudar sua vida? Quem sou eu? Eu tenho problemas. E se eu não acreditar nesta palavra, e se eu não me apegar a ela, eles me engolem. Mas eu acredito. E quando as forças parecem que estão acabando, eu falo para mim mesmo, eu preciso acreditar. Que cristianismo você está vivendo, querido? Que cristianismo você está vivendo? Coloque um ponto final hoje aqui, se não tem sido muito bom, se não tem sido dos melhores, coloque um ponto final hoje e fala, Senhor, eu quero passar a viver uma vida diferente a partir de hoje, Senhor, eu não sei o que vai vir. Seja a terra que for, Senhor, que o Senhor quer me levar, o lugar que o Senhor quiser me levar. Eu não estou falando de lugar físico, eu estou falando de lugar espiritual. Seja qual for o lugar que o Senhor quer me levar, seja qual for a dimensão que o Senhor queira me levar, Senhor. Ainda que eu não conheça, que eu não faço ideia, que eu não imagino qual será o caminho, como vai ser o vale, se ele é escuro, se não é tão escuro, eu não sei, Senhor. Mas eu quero a Tua presença, Senhor. Eu quero que o Senhor me ensine, porque até aqui eu tenho tentado com as minhas próprias forças e eu tenho quebrado a cara, não tem dado certo, eu não tenho aprendido. Mas eu quero aprender, Senhor, eu quero aprender, eu quero caminhar pela fé, eu quero acreditar naquilo que ninguém acredita, mas eu também receberei aquilo que ninguém recebe. Não é comum as pessoas receber cheque assim, Ney. Se perguntássemos aqui, poucas pessoas levantariam a mão, mas você acreditou, querido, ainda que pareça loucura. Acredite, acredite, é isso que você sonha? Acredite, se ninguém mais acreditar, Deus acredita no teu sonho, Deus acredita no teu sonho, e vai fazer ele se tornar realidade.
Acredita? Acreditas tu nesta palavra? Acredita nesta palavra, ainda que ninguém acredite. Acredita. Acredita. Porque Deus acredita em você. Glória a Deus. Aleluia. Quem quiser, querido, venha para frente. Venha para frente. Nós vamos ministrar. Eu creio que Deus vai mover. Não será com todo mundo que vai estar aqui. Agora, naqueles que vierem acreditando. Acreditando. Vai receber. Vai receber. Venham. Venham. Pelo poder do nome de Jesus nesta noite. Diz aí, por gentileza, entra na minha casa, se for possível. Oh, Deus de poder nesta noite. Deus tem falado com você nesta noite. Deus tem falado contigo nesta noite. Depende só de ti. A escolha é tua. Deus está aqui nesta noite para entrar na tua casa. Ah, como entrou na casa de Zaqueu. Deixa ele entrar. Deixa ele entrar na tua casa nesta noite. Xarabacandarabaxandarai. Deixa ele mudar a tua situação nesta noite. Para mim, vai pedindo para Deus mudar o quadro da tua vida. Se é falta de fé nesta noite, comece a pedir. Jesus, enche o meu coração de fé. Eu quero ter fé como teve este homem, Pai, que nesta noite testemunhou que apareceu dinheiro na conta. Isto só tu que faz, Jesus. Pai, eu quero te pedir nesta noite, Pai, que o problema que a minha irmã está passando, a dificuldade que ela está passando nesta noite, eu quero profetizar, eu quero declarar que toda maldição seja quebrada. Pai, eu quero declarar na vida deste homem nesta noite, todo espírito maligno, todo espírito, Pai, de feitiçaria, de macumbaria, proteger, feita em favor da vida dele nesta noite, na autoridade do nome de Jesus. Nós queremos desfazer no mundo espiritual toda obra maligna e satânica. Sai agora, Jesus. Sai agora no nome de Jesus. Todo o trabalho feito para destruir a vida deste homem, eu quero te dizer, inimigo da nossa alma, inimigo desta alma, em nome de Jesus nesta noite, eu quero, Pai, na autoridade do nome de Jesus, eu repreendo agora toda maldição, todo medo. Sai agora, sai todo medo, toda perturbação, toda obra maligna, medo de viver, medo de deitar, medo de dormir. Eu quero te dar uma ordem nesta noite. Sai em nome de Jesus. Espíritos malignos, no nome de Jesus nesta noite. Eu te dou uma ordem em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus, vai ali. Em nome de Jesus. Eu quero te dar uma ordem em nome de Jesus. Sai em nome de Jesus. Na autoridade deste nome, Jesus, eu abençoo casamentos aqui, Pai. Eu abençoo vidas aqui que precisam, que entraram nesta noite aqui, Pai, com coração angustiado, com coração, Pai, amargurado com as coisas da vida, com os problemas que têm se levantado, aos problemas que têm surgido. Mas nesta noite, Pai, nós aqui falamos que existe um Deus de poder, um Deus que muda o quadro da vida, um Deus que liberta. E nesta noite, Pai, eu oro pelas famílias aqui representadas. Deus, eu quero agora destruir todo o espírito de confusão dentro da casa, espírito de separação, espírito do inferno. Nós queremos te dar uma ordem nesta noite.
no nome de Jesus. Famílias aqui representadas, nós queremos famílias sadias dentro da tua casa, Pai, nesta noite. Se for na área da finança, Pai, no nome de Jesus, nesta noite, vai abrindo porta onde não tem, vai abrindo porta onde não tem, faz existir aquilo que não existe. Deus, se há problema, Pai, com o filho nas drogas, em nome de Jesus, nesta noite, que haja libertação, em nome de Jesus, nesta noite, quebra as correntes do vício, quebra as correntes, Pai, das drogas, vai quebrando agora. Eu quero lançar uma palavra profética na vida dessas pessoas que estão aqui com fé, acreditando que vai acontecer milagre, acreditando que Deus vai fazer o impossível. E nós aqui estamos, Pai, no culto denominado culto da vitória. Deus, que nesta noite, tudo aquilo que nós falamos, tudo aquilo que foi pregado aqui nesta noite, que o Teu Espírito, Pai, venha estar trabalhando nas áreas em que as famílias aqui precisam, seja qual for a área, Pai, agora no nome de Jesus, seja qual for a área, seja qual for a área agora, vai libertando, Jesus, vai libertando aquele que se encontra encarcerado, aquele que se encontra amarrado por espíritos malignos, sai no nome de Jesus. Todo espírito maligno, sai no nome de Jesus. Todo espírito maligno, espírito de feitiçaria, espírito de macumbaria, sai no nome de Jesus nesta noite. Nós queremos te dizer que no nome de Jesus, é no nome de Jesus, é nesse nome que nós iríamos fazer milagres, sinais, prodígios e maravilhas. Abençoa a casa do meu irmão aqui representada, Senhor. Eu oro pelos filhos dos teus filhos agora, Senhor. Nós oramos pelos nossos filhos agora. Deus, cuida dos nossos filhos, livra os nossos filhos dessa geração que estamos vivendo, uma geração de pecado, uma geração que não conhece Deus, uma geração, papai, que não sabe que Deus existe. Mas livra os nossos filhos agora, Senhor. Eu coloco meus filhos nas tuas mãos, coloco o filho dos teus filhos nesta noite, Pai, da mesma forma que Noé entrou na arca, e ele não entrou sozinho, ele entrou com os filhos, e com os genros, e com as noras, e com os netos. Eu tenho pedido a ti todas as noites nas minhas orações, Deus, eu não quero entrar na arca sozinho. Eu não quero entrar. Nós não queremos, Pai, entrar na arca sozinho. Nós queremos que os nossos filhos entrem na arca. Nós queremos que os nossos filhos, peça a Jesus nessa noite, diga: Jesus, eu quero que meus filhos entrem na arca comigo. Eu quero que meus netos entrem na arca. A arca que eu estou te falando nesta noite é a arca da salvação. É o céu que um dia nós vamos adentrar. Comece a falar com Deus nessa noite. Jesus, eu quero que a minha família toda, a minha casa, meus filhos, minhas noras, ah, Senhor, eu quero que toda a minha família entre na arca. Deus, vai entrando com providência agora, vai entrando com providência. Aquele, Pai, que passa por uma luta que só tu sabes, e seja qual for a luta, se for problema na área da imigração, Jesus, coloca a tua mão. Jesus, age em prol dos teus filhos nesta noite. Cada um que está aqui nesse altar tem uma necessidade diferente uma da outra. Muitas pessoas que estão aqui, Senhor, nesse altar, só tu sabe como é que está o coração, Jesus. Muitas das vezes, papai, transpassado de angústia, transpassado de tanta tristeza, de tantos problemas que surgem na nossa caminhada de fé. Pai, os problemas se levantam, e às vezes se levantam com tanta fúria para nos desanimar. Mas nesta noite, Satanás, eu quero te dizer em nome de Jesus, tu és um derrotado, tu és um fracassado. E estas vidas que vieram aqui, vieram com fé, acreditando no milagre. E nesta noite, Pai, eu declaro milagre sobre a vida das pessoas. Nós declaramos milagres nesta noite, Pai. As pessoas que colocaram os pedidos de oração aqui, Jesus, eu creio, da mesma forma que tu fizeste por mim na semana passada, enquanto eu orava, enquanto eu clamava pela minha situação financeira, no sábado, segunda-feira, tu enviaste a resposta. Deus, eu não sei qual é o problema que se passa aqui agora. Deus, eu não sei qual é a necessidade, mas está aqui nas minhas mãos agora.
Eu creio num Deus de milagre. Seja qual for o problema que está escrito aqui, essas pessoas que colocaram isso aqui, isso é um ato de fé. Elas colocaram diante do altar. E nesta noite, se for cura, entra com uma cura agora nessa casa, Jesus. Se for libertação por alguém que está aprisionado, se foi alguém, Senhor, quem sabe o marido ou a mulher foi embora de casa, em nome de Jesus nesta noite, Pai, se for problema na justiça, Pai, se qual for a ordem do problema, eu estou te apresentando agora, em frente a este altar, eu creio, Jesus, eu acredito ainda no Deus de milagre. Nós acreditamos, por isso é que nós estamos aqui nesta noite. Se eu não acreditasse em ti, Jesus, tu não farias o que tu fizestes na minha vida, tu transformaste a minha vida. Quando, Senhor, eu estava mergulhado nas drogas, mas eu tinha uma mamãe que não parava de orar, ela também acreditava que Deus podia mudar a minha vida, e hoje eu estou aqui. Eu acredito ainda em milagre, Jesus. E nesta noite, Pai, eu declaro milagre, eu declaro milagre, eu declaro milagre, eu declaro milagre, eu declaro na tua casa nesta noite, eu declaro milagre, eu declaro milagre na tua vida espiritual, eu declaro milagre na vida de vocês dois financeira, eu declaro milagre sobre este casamento. Eu agora ministro a tua graça, Deus, sobre este casal. Eu quero, Pai, eu quero colocar eles agora diante da tua presença. E nós agora, na autoridade do nome de Jesus, nós abençoamos eles agora com toda sorte de bênção. Deus, eu te peço nesta noite, Deus, faz o milagre. Faz o milagre que eles precisam. Eles precisam de um milagre, Jesus. Faz o milagre hoje na vida deles, Pai, para a honra e a glória do teu nome, em nome de Jesus. Aplauda Jesus nessa noite. Aleluia. Pastor José João com a palavra, nos despedindo. Glória a Deus. Glorifica Jesus. Diga Jesus obrigado. Diga Jesus eu te amo. Obrigado pela tua presença sobre a minha vida. Continuo indo para a sua casa, continuo glorificando, agradecendo o que em nome de Jesus tem recebido. Oremos. Senhor nosso Deus, este é o momento pelo qual nos concedes de nos encontrar em teu santuário, em teus átrios, louvando, adorando, glorificando, contribuindo com amor, no acreditar em obediência à tua palavra, na ministração da tua palavra, crendo, deixando o poder do teu Espírito operar a tua glória sobre as nossas vidas. Senhor, este é o momento pelo qual, diante da tua presença, queremos dizer, Senhor Deus, que jamais iremos sair da tua presença, saindo deste santuário teu, no precioso nome de Jesus. Guarda-nos de todos os perigos da estrada. Acampa teus anjos ao nosso redor, nos guarde e nos livre de todo o poder do mal. Senhor amado, que o teu rosto se levante sobre as nossas vidas. Que o teu rosto se levante sobre as nossas vidas, que o teu rosto resplandeça sobre cada um de nós. Que o teu rosto resplandeça, nos guarde, nos abençoe, nos estenda a tua misericórdia sobre nós, concedendo a tua doce e maravilhosa paz, a qual excede todo o nosso entendimento. Senhor amado, que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus Pai, na comunhão e na consolação do teu santo, querido e amado Espírito Santo, seja com cada um de nós, desde agora e para sempre, o qual como noiva aguardamos em tua vinda gloriosa. E a igreja diz amém. Saúde seu irmão, deixe uma palavra de carinho, deixe um sorriso, um abraço. Deus te abençoe. Amém. I am desperate for you.
to heaven.